Recentemente, mostramos algumas pessoas incrivelmente azaradas, que tiveram muito azar com suas comidas. Agora vamos olhar para o lado oposto. Vamos falar das pessoas que tiraram a sorte grande com suas comidas. Aqueles que acabaram recebendo algo maior ou melhor do que esperado. Até onde sabemos, as chances de ter um ovo de gema dupla são de 1 em 1000. Essa pessoa recebeu uma caixa inteira com 10 deles. Na verdade, as chances de que isso aconteça são tão ínfimas que eu diria que isso é fake. O mais provável é que eles sejam vendidos dessa forma. Hoje em dia, algumas máquinas já podem escanear e detectar as gemas duplas. Quando éramos crianças, um Kinder Ovo era a melhor coisa do mundo. Agora imagina abrir um e encontrar isso, uma segunda camada de chocolate. Isso sim é que é tirar sorte grande. Uma curiosidade, você sabia que o Kinder Ovo era proibido nos Estados Unidos até 2018? Isso aqui foi encontrado em um pote de Skittles. Na verdade, eu não tenho muita ideia do que seja essa bolota, mas parece algo revolucionário. Tipo quando João encontrou uma semente de feijão. Talvez seja uma semente de Skittles, ou um ovo de Skittles, ou apenas um Skittles bebê. Acho que isso é o que encontramos no final do arco-íris. Alguém foi capaz de cultivar esse limão gigante. O ditado diz que, se a vida lhe dá limões iguais a esse, é hora de parar de viver perto da usina de radiação. Mas falando sério, deve ter suco suficiente para uns 2 litros de limonada ali. E esse caso de uma mexerica grávida? Alguém encontrou uma mexerica bebê dentro de uma mexerica recém-aberta. No entanto, sabemos que não podemos confiar em tudo na internet. Talvez uma mexerica pequenininha tenha sido colocada dentro da gigante. Isso aqui é quase o equivalente a ganhar na loteria de verdade. Olha essa máquina de salgadinhos. Não sei o que aconteceu, mas provavelmente quem encheu ela estava querendo ser um pouco generoso demais com os outros. Quero ver na hora que abrir a tampa, o que vai acontecer. Às vezes, a melancia pode ter uma casca bem grossa. Não essas daqui. Olha só quanta carne existe dentro dessa coisa. Vermelhinha por completo. Não é só isso. Você percebeu como quase não tem nenhuma semente? Que sonho de melancia. Deve ser algum tipo transgênico ou algo assim. Eu nem sabia que isso que veremos agora era possível. Alguém abriu seu abacate e descobriu que ele não tinha semente. Com apenas um desses, já é possível fazer uma guacamole para 2 tranquilamente. Esse cara aqui realmente tirou a sorte grande. Ele recebeu 3 pizzas em vez de apenas 2 conforme era informado na embalagem. Apenas fico com dó da pessoa que deve ter recebido apenas uma na caixa. Eita, veja só esse outro erro de embalagem. 3 biscoitos nesse sorvete que geralmente vem apenas 2. Isso sim que é um erro saboroso. Agora, um donut de onion rings. Deveria estar em um filme só pra ele, em O Senhor das Cebolas. E esse donut de cebola, que deve ter visto de uma cebola tipo essa daqui, que tem 2 cebolas fundidas em uma. Meu Deus, o que é isso? Parece uma mutação. Tudo que eu queria era um morangão gigante desses junto com uma lata de leite condensado. Eu já seria a pessoa mais feliz do mundo. E no caso do nugget de frango gigantesco? Ele era o tamanho de uma banana. Que coisa incrível, confesso que quando vi achei que fosse uma baqueta. Você já viu uma amora do tamanho de um blackberry? Se você não sabe, blackberry em inglês significa amora. E acho que eles usaram essa daqui como inspiração para o nome. Olha o tamanho disso. Olha só o tamanho dessas outras também. Esse aqui eu ainda não estou acreditando. A pessoa achou um pimentão escondido dentro de outro pimentão. Olhando para a forma como o pimentão vermelho está cortado, como se tivesse sido mordido, me faz desconfiar que seja fake. Todo mundo sabe como um sorvete de menta com pedaços de chocolate. Já fazem qualquer um que o deguste uma pessoa muito sortuda. Agora imagina encontrar isso no pote. E se estamos falando de cookies and cream, esse é o grande vencedor, com um biscoito inteiro do sorvete. Olha só esses blueberries gigantes. Que coisa louca. Apesar de que provavelmente eles não são tão gostosos, pois os menores são os mais docinhos, sempre. Já consegui achar 3 amendoins na mesma casca, mas 5? Esse é o pesadelo de qualquer pessoa alérgica a amendoim. Quem gosta desse tipo de cereal com fios de trigo enrolados e tostados vai ficar com água na boca ao ver o tamanho desse aqui. Aí vai outro ovo de gema dupla. Já vimos tanto que parece até estar parecendo algo comum, né? Calma que aqui o caso é pior. Tinha outro ovo dentro dele, como uma boneca russa. Os fãs de música vão adorar esse. Uma batatinha frita na forma de uma clave de sol. Com certeza isso vale milhares de dólares no eBay. As berinjelas estão entre os emojis mais usados com conotação sexual. Mas é porque ninguém nunca viu essa daqui. Olha só que coisa enorme. Alguém encontrou esse ovo extra grande no galinheiro. Claramente, se trata de um avestruz que colocou um ovo no galinheiro por engano. É a única explicação. É algo raro que a gente tenha a oportunidade de usar nossas habilidades do Candy Crush no dia a dia. A não ser que você esteja numa situação estratégica, em frente a uma máquina de venda de guloseimas. Faça a escolha correta como esse cara e você pode obter 3 bebidas pelo preço de apenas uma. Genial, não é? E aqui que vemos uma uva menor dentro de uma uva maior. Lembrei daquela laranja bebê.
Até que é comum encontrarmos batatinhas grandes dentro do pacote, mas com certeza nunca vi nada desse tamanho. Eu ficaria até com dó de comer uma dessas, mas vamos ser honestos, essa provavelmente foi a única batatinha que veio no pacote inteiro. Essa não é uma daquelas fotos panorâmicas que falharam, é um kiwi de verdade, três deles para ser mais exato. Três kiwis fundidos são fofos, mas essa uva está claramente superando todas as barreiras evolutivas. São oito uvas fundidas em uma só, ela deve ter um sabor incrível. Aposto que você nunca pensou que veria algo assim. Duas bananas fundidas, isso é incrível. Um fato interessante é que nas Filipinas, acredita-se que algumas bananas gêmeas ajudem a gerar filhos gêmeos. Aí vai outra foto, comparando o tamanho de uma gêmea com uma normal. Agora, a vida imitando a arte. Um morango digno de um presente do Dia dos Namorados. Gigante. Quem não teria orgulho de puxar uma batatinha frita como essa? Pena que ela já representa metade da porção. E aqui vemos a sua irmã maior, mais encaracolada e provavelmente mais saborosa, pois foi feita em casa. Claramente, a linha de produção dessa fábrica de marshmallows teve algum problema. Bem que os marshmallows podiam ser vendidos assim, você não acha? Não é todo dia que você vai comer seu cereal matinal e se depara com um amuleto da sorte. Isso sim que eu chamo de morango. Olha que coisa gigantesca. Se alguma das pessoas sortudas desse vídeo precisar comprar um bilhete de loteria, esse é o cara. Olha isso, ele bateu o recorde, um ovo triplo. Se ganhasse na loteria, poderia comprar uma panela nova. Esses Oreos cobertos com chocolate branco já são uma sorte grande por si só. Parecem deliciosos, não é mesmo? Agora, imagine então se você receber dois biscoitos extras, como nessa embalagem aqui. Esse é claramente um dos mistérios do universo. Você está olhando para uma fatia de batata da vida real. Devia ser uma batata melão, não é possível. Eu nunca provei esse salgadinho de cebola, mas parece gostoso. Bem, se todas as embalagens terem salgadinhos desse tamanho, eu já sou o fã. De volta às frutas insanamente grandes e baixas, essas uvas são enormes. Todo mundo sabe que a melhor parte sobre casquinhas de sorvete é a parte de baixo. E esse sorvete veio com um fundo extra, isso sim que é ganhar na loteria. O que você acha disso? Na verdade, é um tomate com o que parece um morango crescendo dentro dele. A explicação mais lógica é que deve se tratar de um tomate não desenvolvido. Oh Deus, voltamos às batatas mutantes. Olha só, essa batata frita gigante. Talvez a laranja anterior não tenha sido uma farsa, porque alguém mais disse ter se deparado com o fenômeno da laranja grávida, outra mini laranja dentro de uma do tamanho normal. Não sei qual mensagem estava aqui dentro, mas quem está com fome vai adorar. Esse biscoito da sorte foi encontrado dentro de outro da sorte. Isso sim que é sorte. Se você estava se perguntando de qual batata haviam sido cortadas aquelas batatas fritas gigantes que mostramos, aí vai a resposta. Que tal essa batata enorme? Você já viu esse cereal de quadradinhos de trigo? Eles são cortados de pedaços gigantes. E um erro fez com que esse quadrado gigante aparecesse na caixa dessa pessoa sortuda. Esse é o filme da festa da salsicha da vida real. Olha essa salsicha querendo escapar. Sir Mix-a-Lot se referia a isso quando cantava seu grande hit. Se você não conhece, depois procure sua música mais famosa e logo vai entender. Imagine puxar uma cenoura e receber três ao invés de uma. Essa pessoa tirou sorte grande e cultivou uma cenoura trançada e incrível. Não tenho certeza se isso é tirar sorte grande ou não, mas para os amantes de coisas picantes, definitivamente é algo bom. Se trata de uma bola maciça do tempero usado no sabor Flaming Hot desses Cheetos. É uma daquelas coisas que você come e se arrepende na mesma hora. Certos tipos de bananas são naturalmente de tamanhos diferentes, mas o que é surpreendente aqui é que ambas são bananas Cavendish normais. A da direita tem mais do que o dobro do tamanho da esquerda. Ela chega a quase 30 centímetros de comprimento. Incrível. E aqui está o que ainda não vimos. Um enorme aspargo. Você está olhando oito aspargos em um. E aí, qual comida dessas você mais gostaria de ter encontrado? Conta pra gente nos comentários. Obrigado por assistir e até a próxima!